Rapaz, a troca foi bem rapidinho aqui, viu? E o medo de passar aqui agora? Caramba, olha isso aí. Oh, shit. Para de mandar essas bombas. Não, meu amigo, comigo que o negócio é mais embaixo. Ah, meu amigo, tu vai ficar aí. The Ministry. Não.
Mais um coração. Que irado, meu. Droga! Ah, droga!
alguma coisa que pudesse voltar ali. Ah, que merda. Então tá aqui o outro boss, é uma aranha. Que teste o destino? Deve ser, né? Ótimo, por que não, né? Shit. Tem que pegar a chave e voltar aí. Não! Não era pra voltar. Nossa, nem disse, cara.
Não, não era pra ter caído, mas agora foi. Droga! Nossa! Para de agarrar nesse negócio em cima! Vacilei. Achei que ele ia andar um pouquinho mais. Eu achando estranho o bicho tá parado ali. Cara,
Ah, droga. Não. Peguei o coração e perdi o coração. Nossa, tô trocando esse poder toda hora errado. Ok, tem que ir embaixo. Como é mesmo que eu pego isso aqui, hein? Desgruda dessa parede, rapaz. Não, coração não. Rapaz, eu acho que eu precisava daquelas bombinhas, hein?
bem que tem um save bem aqui. Oh.